Mulher alta, mulher alva, mulher morena, bonitona. Ela chegava, a gente só via ela de noite. Quando ela chegava de avião, aí quando vinha para aqui, ela vinha de carro, entrava lá por trás das boates, aí ninguém via não. Mas à noite que a gente chegava no salão para tocar, que a gente olhava assim, tava as mulheronas, vixi Maria. Aí a curiosidade de nós que frequentava lá, eu digo nós, mas tinha muita gente, eu era novo, mas tinha muita gente velha também que frequentava lá, né? Aí queria saber as novidades, chegou aí circulava na cidade, aí tem umas novatas lá na boate e tal, chegou umas novatas, vamos lá conhecer. Quem disse assim, eu andei em Mossoró, você andou no Alto Louvor? Se disser, não andei, então não conheceu Mossoró, que era o charme daqui. Ali era a Mariola, aí era o Cassino, aí era a Esplanada, ali era o Brahma, era Coimbra, a Estrela. Tudo começou por volta de 1928, quando um cidadão, acho que Eduardo Santos, alguma coisa, não lembro bem o nome desse cidadão, ele abriu naquele local, uma casa de lanche, não chamava lanchonete, era uma casa de lanche. E como havia um movimento muito grande na época da Art Nouveau, né, ele fez uma fachada diferente e botou o nome da casa de lanche dele de Art Nouveau. E isso em 28. Com o tempo foram construindo outras casas vizinhas, lanchonete dele, né, essa casa de lanche, e já boate e tudo, e surgiram aí as grandes boates. As coisas começaram sem combinar, né? Foram se concentrando ali naquele local e foram surgindo as grandes boates que tiveram aqui. Você conhece a profissão de Santa Luzia? Era aquele movimento aqui dentro. Começava a dar por lá, até aquela pista por lá. O trânsito de gente aqui. Aqui era bom. Aqui era um dos melhores cantos aqui do Ricão, era aqui. Era um movimento muito grande e muito dinheiro. Só barão mesmo. Boate mais sofisticada, que eles tinham, eles mantinham um conjunto musical, né, para tocar ao vivo, né? Eu tocava aqui direto, não parava não. Era porque nós não tínhamos para onde ir. O emprego que tinha era Salina. Nós ia trabalhar segunda, terça, quarta-feira, caía aqui dentro. Aí pega o movimento aqui nesse trecho aqui. Aí os salineiros era o homem que tinha o dinheiro. Trabalhava muito, tinha muito dinheiro, ia o povo da Estrada de Ferro, Ferroviário, que é a estação ali. Aí aqui dentro era um movimento muito grande e muito dinheiro. Quando dizia assim, hoje vai sair dinheiro da ferrovia, ai, me podia contar com o movimentão, muito dinheiro despejava aqui dentro. Elas farriavam, eles farriavam, cada mulher bonita aí em cima, nos cabaré que tinha. Aí quando dava fome, sempre aqui para casa, aí era até de manhãzinha. A principal diversão da cidade era o cinema. Depois do cinema, aí aqueles papozinhos, às vezes ia para um barzinho, não sei o quê, mas a grande maioria, a turma mais jovem, e eles iam para lá para o Alto Louvor. Mulher bonita demais, Maria, muita mulher bonita. A gente ficava encantado quando ela chegava aí. Todo fim de semana era assim, né? Trocava de roupa todo fim de semana. A roupa sábado, domingo era roupa nova. Eu costurava de dia e de noite. E até não sei que hora da noite costurando. O ambiente é de alegria, de festa, né? Todo mundo era alegre, todo mundo é. Quando
quando, pelo menos, quando a gente chegava lá, e as pessoas que estavam lá, tudo era bebendo, se divertindo, dançando, e marcando os encontros, e o funcionamento era assim, dessa maneira. Que grandes decisões aqui no Brasil surgem em mesa de bar, né? Que grandes decisões aqui no Mossoró surgiram nas mesas ali das boatas aqui do Alto do Louvor, né? Então, políticos se reuniam ali, verdadeiras reuniões políticas se davam naquelas mesas, aquelas grandes mesas com bebidas fartas e comidas, né? Isso aqui era um movimento grande. Em passar de 9 horas e até 2 horas, quando dava 2 horas, às vezes o ricão queria mais, aí dava um toquinho à polícia, sabe? Aí podia deixar correr frouxo, aí a gente ia até de manhã, 5 horas. Aí depois o prefeito liberou e o delegado liberou para rolar a noite todinha. A gente podia se deitar no chão, aí em qualquer canto, não tinha esse negócio de chão. Podia se deitar, entrar escorado numa porta dessa, escornado, com muito dinheiro no bolso, com muito mesmo. Ninguém tirava 10 anos, você mantinha do mesmo jeitinho. Aqui era muito bom, aqui não tinha nada de anormal, aqui era muito bom. Não existia pessoa dormir na calçada, Não tinha nenhuma, não tinha quem bulisse com ninguém. Depois dos anos, no final dos anos 50, 60, começaram a primeira proibição de jogos, né? Fecharam os cassinos, proibiram os jogos, né? Começou já uma certa decadência. Muitos dos frequentadores daquilo ali eram empregados das salinas aqui do Mossoró, que na época estava no auge, e também de estradas de ferro aqui, que empregava muita gente. As salinas, coincidentemente, nessa época começaram a seu processo de mecanização, e com isso foi desempregando muita gente, né? Como também as estradas de ferro passaram a ser absorvidas pelo governo federal, porque era praticamente particular, essas empresas passaram a ser do governo. Então, isso também ajudou muito as pessoas a serem transferidas daqui e foi diminuindo o fluxo de pessoas ali. Os ricos, porque iam muito por causa dos cassinos. Já não tinha mais os cassinos para as roletas, essa parte de jogos, já foram deixando muito, né? Hoje em dia, esses bichão da rua mesmo, quando eles estão conversando assim, em mesa de bar, essas coisas, eles relatam muito os ricos. Pai de primeira aqui era muito bom, Alto Louvor, tinha aquele mulherinho bonito. Eu acho que quem viveu, conheceu, não sai da memória de quem participou daquilo ali. Quando ele lembra do Alto Louvor, é de saudade, de saudade e de alegria. Só em a gente lembrar, a gente tem uma alegria, porque aquilo foi muito prazeroso. Não tem o museu, não tem a história de Lampião, por que não tem a história a história do Alto Louvor? De primeira era bom, agora não presta mais, agora só tem o nome do Alto. O louvor acabou, né?